Quantas pessoas tem aí na Sinvex hoje? 54. Quando? A semana que vem? Não, fim da semana, hoje é. Fim de semana já é, né? Amanhã já é sexta. Amanhã já é sexta. É fim de semana. É bom colocar lá, então? Não. Você que sabe aí, vê o total como é que é. O VAR nunca deve falar assim em cima do lance. Devia ter falado isso antes. A turma quer que seja lá. Você tem que dar sua opinião. Escuta, você bate aí para mim. Tertúlia! Meu boa tarde aí para todos e todas. Hoje nós temos aí o meio certo dentro da holo percussienciologia. Que isso aí é holo, maturologia, é a maior acuidade da pessoa. É a qualidade, característica, estado, condição ambígua, frequentemente disfuncional, entre dois termos, conceitos, construtos, ideias, neoideias, verpons ou neoverpons, embasada na ênfase do irregular, do incorreto, do inadequado, do não cosmolíneo. Agora, a ambiguidade, a ambivalência, a dubiedade, a noção pessoal do certo e errado, o desequilíbrio cognitivo, a pseudoprofundidade cognitiva, as dicotomias conteudísticas, a bilateralidade do conteúdo ideativo, a bipolaridade das ideias, as irregularidades cognitivas, as ideias teratológicas, as expressões xifópagas, a neoideia incompleta, o talvez como meio não e o meio sim, a ectopia ideativa, afinidades contrárias, ambiguidade, binômio, antagonismo, homem, mulher, a ambiguidade crescendo, a antagonismo, ação, reação. Vocês estão vendo, nós estamos tentando entrar nos detalhes dos processos, daquilo que é correto e daquilo que é errôneo. Agora, nós temos aí uma série de logias e falamos aqui no fim. A evitação da condição do meio certo permite a consciência lúcida depurar o autodiscernimento, a retilinearidade autopensênica e, ao mesmo tempo, afastar mal-entendidos na comunicação. Você emprega a qualidade do meio certo de modo consciente ou inconsciente? Aí a gente podia falar, até o momento. Agora, eu quero dizer que esse verbete, ele tem 39 logias e tem 9 máximos. Se alguém quer aumentar alguma coisa aí, a Sandra, etc., pode aumentar mais 3 da binomiologia, e, ou se não, aumentar mais uma. Mais uma sessão no detalhismo. Tem 19 sessões no detalhismo. Se aumentar, passa para 10 máximos. Agora, já me fizeram aqui uma pergunta que é: poderia aprofundar a sutileza entre o acerto com agravante, o item 8 da sinonimologia, e o erro com atenuante, o item 09 da antonimologia? O que nós queremos dizer é o seguinte: acerto com agravante e erro com atenuante são aquelas coisas que geralmente não se vê na hora. É aquilo que com o tempo, ao longo do tempo, no decorrer da condição, é que vai aparecer o agravante ou atenuante. Agora, se esse tempo, por exemplo, ele não é muito longo, então seria um acerto com agravante. A pessoa pensou que aquilo ia ajudar, com o passar do tempo, começou a dar para trás. Agora, o erro com atenuante é a mesma coisa. No início, todo mundo achou que estava errado,
com o passar do tempo, eles veem que tem atenuante, que o negócio não é tanto assim. De modo que isso tudo, a gente tem que ver que dentro do meio certo, nós temos que considerar sempre o agravante e o atenuante das coisas, que pode piorar ou pode melhorar as condições. Eu quero dizer também para vocês que nós temos aqui os dados que mandaram que e vai existir o quarto Cipro na mídia. Eles estão procurando fazer a divulgação. A Quiria, que é da Globo em Florianópolis, e é da Comunicons, já falou com o pessoal da Globo em Florianópolis. E também ela vai falar com o diretor do Fantástico sobre a tertúlia. Lá na Globo de Florianópolis já sabem da tertúlia. Agora, isso é para a gente mostrar o que é que estão fazendo aí por fora sobre esse curso de longo curso nosso. Uma outra coisa também que eu quero dizer é o seguinte. Fizeram aqui, eu já tinha lido isso aqui no jornal, mas não dei tanta interesse. Não tive tanto interesse. Mas agora é bom a gente falar para vocês. Eles agora estão transformando uma terceira condição para a pessoa morrer. Tem o enterramento, tem a cremação e agora tem a mudança em diamante. Eles vão depurando a pessoa para virar um carbono, vira grafite e depois tem um diamante. Agora gasta uma nota. Fica entre 2.800 a 10.600 euros o peso da pedra. Agora ela chega a 25 quilates. É um diamante artificial. Então você guarda o seu parente como se fosse um diamante. É uma burrice danada. Agora veja, esse é um bagulho energético brilhante. Tá certo? Brilhante. Jô, sou contra. Como eu sou contra também todos os processos lá de gelar as pessoas e deixar o cadáver, etc. Eu já falei aqui e vou repetir. Se eu dessomar amanhã, porque parece que eu vou, tudo indica, pelas coisas que eu já vi, é, igual vocês, eu também vou dessomar. Se eu dessomar, eu quero ser cremado. Agora, não quero que faça diamante nada e nem conserve a cinza. A maior besteira que eu acho, você chega lá, tem a comida aqui perto e tem assim um negócio na cinza do cara. Eu já fui numa casa que me chamaram para o jantar, estava lá. Então veja, está a cinza do cadáver do vovô junto com a comida da vovó. Entendendo? É um negócio estranhíssimo. Agora, tudo é um processo dos idiotismos culturais. Agora, então, eu não. Eu sou favorável que faça, que arranje as cinzas e jogue em algum lugar para subir. O ideal é no Oceano Atlântico. Como aqui não tem, o ideal é as cataratas. Ah, eu acho que nas cataratas não vai perturbar tanto. Uma poluiçãozinha. Né? Porque tudo é poluição. Não, Tamanduazinho, ele aí vai poluir. Vai poluir. Vai poluir. Tem que ser um negócio. E outra coisa, eu aconselho vocês todos irem para as cataratas. Tá certo? Sempre me dorme. E lá, afinal de contas, faz até barulho, tem música. É, tem música. A música da natureza. Eu conheço bem os sons da catarata, porque eu já estive muitas vezes lá no Hotel das Cataratas. E lá a gente escuta à noite. Né? É o som das cataratas. É diferente do som do Oceano Atlântico, lá de Ipanema, etc. De modo que catarata é bacana. Agora, gente, meio certo. Eu acho que esse verbete não é para vocês, que vocês são todos certos e inteirinhos, né? Tudo certinho, né? 100% certo. É. Pode falar. Está faltando micrófono lá no fundo. Quem tem o microfone? É que na fatologia, tá alto, né? A fatologia na terceira linha, no finalzinho, tem a bilateralidade do conteúdo ideativo. Queria que você explicasse isso no meio certo. A bilateralidade, o processo todo é o seguinte. Você arranja, por exemplo, um texto. Esse texto, para você, ele está perfeito. Mas, às vezes, existe gente que raciocina por um ângulo e o outro raciocina por outro. Essa que é a bilateralidade. Tem um monte, todo tema controvertível, ele tem bilateralidade. Tá certo?
Agora, é aí que surge isso que eu estava falando, dos atenuantes e agravantes. Vá, tudo é assim. Uma outra coisa, às vezes nós captamos uma ideia e colocamos em funcionamento. Aquilo vai sendo desenvolvido. Mas a gente esqueceu, às vezes, um viés, uma vertente, um ângulo que não foi pensado. Vem o profissional e vê que atingiu o ângulo dele, ele vem reclamar para você. Entendeu? Isso, então, às vezes, é muito certo. Uma outra coisa, há muita coisa de meio certo hoje, que às vezes é um processo político. Então, a gente tem que diminuir a importância. Uma delas é o politicamente correto. Tem besteira no meio do politicamente correto. Uma outra coisa, a ecologia. Tem besteira no meio da ecologia. Qual o assunto humano que não tem tolice? Todos eles têm, têm os excessos, têm as bobagens, né? Têm as más interpretações. Isso tudo entra no meio certo. Então a gente tem que descontar e ver exatinho como é que são as coisas. Ovaldo. Por exemplo, vocês já viram tanto de meio certo que tem dentro da enciclopédia? Um monte de questões são levantadas aqui que eu defendo e não mudo. Isso é o meio certo. O que eu vou fazer? Nós estamos trabalhando com todos os assuntos dentro da enciclopédia que diz respeito à consciência. Vai ter muita coisa ambígua. Não tem jeito. E outra coisa, o povo aqui reclama da forma e reclama do conteúdo. Defendo o que é. Olha que tem certas coisas que eles reclamam que são, de vez em quando, 3, 4 vezes. Você anotou? Tem várias delas. Isso é devido ao meio certo. Agora veja, vocês estão escrevendo livro. É muito importante vocês conhecerem o processo do meio certo. Por quê? Amanhã vocês vão ter críticos do livro. Sempre tem. Não há livro que se publica que não tenha crítica. Todos aparecem críticos. Uns mais, outros menos. Pode esperar por isso. Agora, o meio certo é muito importante. Então, quando você escrever um texto, você tem que se posicionar. Olha, minha filosofia é essa, minha estilística é essa, minha posição é essa. Eu resolvi isso. Então, é a política, a filosofia e o posicionamento. É a estilística da pessoa. Eu já teve coisa aqui, eu falei assim, ah, esse aí eu não mudo, isso aí diz respeito a eu, a responsabilidade é minha. Chá comigo, aquele negócio de vir tomar chá comigo. Deixa comigo. Entendeu como é que é? É o jeito. Agora, então, meio certo. É uma condição que a gente precisa de estudar. Agora, existem essas coisas, institucionalizado isso aí. Tá certo? Pode falar. Professor Valdo, aqui na fatologia, o senhor coloca aqui, acho que na terceira linha, terceira linha o senhor coloca aqui a... Peraí, deixa eu ver aqui, não é na terceira linha, não. Tem a primeira aqui, que são as ideias teratológicas. O senhor pudesse falar um pouco mais sobre isso? Ideias teratológicas? Sim. Por exemplo, a pessoa que cria uma nova arma. O que você acha? O Einstein que escreveu a carta para fazer a bomba atômica. O que você acha? Por aí você deve... Tem muita coisa nesse sentido. Uma outra dúvida que o senhor coloca também um pouco mais acima, coloca aqui as intraconfrontações. Intraconfrontações, é você com você mesmo. Todo mundo que vem para fora tem intraconfrontação. As ideias que o Loft tinha lá no Rio de Janeiro, como carioca, mudaram a hora que ele se tornou iguaçuense. Uma opção delas. Eu estou dando ele como exemplo, ele já está aqui há alguns anos. Mas assim, ó, são muitos de vocês. Posso ilustrar um exemplo? Pode. Eu era totalmente urbano. Eu não admitia morar em casa. Para mim, só conseguiria morar em apartamento. Sai dessa. Veja que mentalidade. Que mentalidade, hein? Eu era totalmente urbano. Ele era urbanita. Fruta no pé era no supermercado, pegar a fruta no supermercado. Aqui não. Você está chupando jabuticaba aí em casa, né? Isso na porta de casa. E aqui também, e lá na outra página, antagonismologia, o senhor coloca aqui o antagonismo meio certo, cláusula pétrea. Antagonismo, meio certo e cláusula pétrea. O que você quer?
Queria entender qual a relação com o meio certo aí. Escuta, meio certo, você viu o que é que eu estou falando? Vi. E Klaus da Pet, você já viu o que é o... Já, mas não estou entendendo, qual, não tô entendendo qual a relação. Um é antípoda do outro. O meio certo é mais ou menos. A Klaus da Pet é definitiva. Sim, sim, sim. Ela é carrascosa. Ela é definida. E agora o meio certo é indefinido em certas situações. Ele é maleável. Mas então, sexta-feira, fala. Hoje não é sábado. Aqui na página 11, na paradoxologia, eu queria que o senhor falasse um pouquinho mais sobre o paradoxo do erro corretor. O paradoxo do erro corretor. Às vezes o povo fala assim, há males que vêm para bem. Existe um processo nesse terrível, que é o seguinte, observa na sua vida quando você era mocinha e o que você desejava. E a vida não te deu aquilo que você queria, o seu sonho. Ainda bem. Hoje vocês já me falam assim, ainda bem que não aconteceu isso. Não está perdido. O nosso amigo Ciro Gomes recentemente falou um assunto desse, vocês chegaram a ver? Assim, ainda bem que eu não fui eleito. Eu não estava preparado para exercer o cargo. Você viu aquilo? Ele falou. Então, veja, esse é o erro corretor. Há males que vem para bem. Eu digo várias coisas. Por exemplo, o amparador, ele ajuda você a sair do corpo e ajuda você a ficar no corpo. Olha o processo, o erro corretor. Você está doida para ver interlúdio. Mas ele acha, não está preparada. Se for, ela vai colocar tudo no castelo de carta, tudo no chão, toda a ilusão, um milhão de coisas. Aí vai criar um problema para ela. Não está preparada. Como diz no filme americano, como é que fala? Eu ainda não estou pronta. Não é pronto. Não estou pronto para isso. Então, é isso aí. Então, em relação a isso, existem certas conjunturas ou certos fatos que possam acontecer dentro do caso do erro, né, o mini acidente de percurso, que possam se encaixar nesse caso? Óbvio. De mini acidentes? Todas as coisas entram aqui, né? Meio certo, uma das coisas mais comuns na vida, porque a vida é ambígua, o universo é ambíguo. Tudo é mais ou menos. As coisas definitivas são mínimas. Por exemplo, uma coisa definitiva na vida, mas que a gente não pode mudar. Você não se manifesta aqui a longo prazo, a não ser através de um corpo que é um fone. Você tem que respirar sem parar. Não tem saída para isso até o momento. Isso, então, é uma cláusula pétrea da vida biológica desse planeta. Em relação ainda à questão desses acidentes de percurso, existe algum percentual deles que possam ser planejados ou programados para que não, a paradora não entra nisso. Ele só apara. Ele vive. Ele seria inevitável, mas né? Ele pelo não vai curso. Fazer. Quem faz acidente mesmo é só gente doida. Consciente e consciência. Acidente, já pelo próprio nome, não é uma coisa normal. Então, o acidente sempre precisa de estar de orelha em pé. A mensagem do acidente é a mensagem do fenômeno patológico. Isso é regra. Não adianta querer fazer bonitinho. Agora veja, é lógico que tem acidentes que são avisos, que são alertas, todo mundo sabe disso. Mas veja, você precisar de chegar para te cortar a orelha ou dar uma pinicada, você chegar a precisar disso, a coisa não precisava, né? Com certeza. É um negócio então patológico. Eu tenho uma outra dúvida aqui, ainda na página 11, que aqui você coloca, deixa eu encontrar, aqui, na crescendologia, o crescendo erro correção. Eu queria entender por que não é contrapontologia, que é um crescendo. Por que ele não é um contraponto? Aqui, contraponto e uma série de condições aqui, é aquilo que eu chamo de binômio. Tem mais ou menos 10 coisas que são parecidas. Conforme o ponto, às vezes, é bom, conforme o tema é bom e outro. Então, eu vou ler para você quais são as duplicidades das coisas. Binomiologia, interaciologia, lá no fundo é mais ou menos a mesma coisa.
crescendo, é um processo de crescer. Tudo isso aí é duplo. Agora, filiologia e fobiologia são também mais ou menos duplo. Mas eu separo, que é para chamar a atenção. Agora, isso ainda tem mais. Além desses aqui, tem outros que não estão aí. Se olhar a listagem aí dos 70, você vai ver a opção de coisa das 70 sessões. Então, por exemplo, contraponto. Contraponto, muitas vezes, é antagonismologia. Aqui, ó, tem antagonismo também. São as coisas, são os duos, que eu chamo duos. Duos. Entendeu? Por exemplo, a bissociação é um duo. A dupla evolutiva é um duo. O par é um duo. O casal é um duo. Você entende? Agora, então, essas coisas, eu não posso colocar sessões que sejam muito aproximadas. Essas aqui dão definições diferentes. Por exemplo, antagonismologia, ela é diferente de crescendo. Crescendo mostra um desenvolvimento, antagonismo mostra um contrário, uma contrariedade. Binômio mostra uma relação, mas eu não uso a palavra demais de relação, que é a mesma coisa de binômio. Você está entendendo? Não. Então, é um duo. Presta atenção no duo. Agora, por exemplo, o paradoxo. Até um certo ponto, ele pode caminhar para ser um antagonismo. Entendeu? Paradoxo, geralmente, é um duo também, até um certo ponto. Então, olha bem lá no Homo Sapiens Humanizados, aquelas duas sessões sobre o processo de palavras. Isso, relações opositivas e as favoráveis. É interessante para ver isso aí. Agora, ó, eu chego às últimas consequências, como livro nenhum fez, que eu já tenha visto na minha vida. O tanto que eu estou falando nisso aqui, nunca se foi feito. Por exemplo, vocês já viram algum livro que fala tanto desses temas aqui, ó, binômio, trinômio, polinômio? Você já viu, Roberto, você que lê muito? Não. Não tem nenhum. Agora veja, eu estou usando os recursos que eu posso. Outra coisa, você já viu algum livro que fale tanto sobre hominis, do jeito que eu uso? Não. Tudo são técnicas. Agora, ó, tem inspiração dessa que é minha mesmo, quando eu estava na intervenção. Eu olhava os caras aqui que eu estava escrevendo na literatura. Né? Isso aí, e tem as logias também, né? Amanhã. As logias também. É tanto que eu tenho mania de processo de hominis, desde rapazinho. Eu já discutia isso com o meu professor. Você está entendendo? Outra coisa. Processo do mega pensamento trivocabulário. Nunca ninguém usou tanto do jeito que eu uso. Uhum. Isso aí eu pesquisei. E outra coisa, a hora que eu trouxer aí as 200 técnicas para montar um mega pensamento, vocês vão ver o tanto que eu estudei. O cara vai olhar aqui e vai dizer, você estudou isso aí muito tempo para chegar a essas conclusões. Que eu disseco o processo da gramaticologia, da filologia, da linguística, para arranjar 200 técnicas diferentes. Como é que você junta três palavras? Isso aí não tem parte nenhuma. Se vocês têm, arranjam, porque eu procurei antes, não encontrei. Vai trazer procurei pra... em outros idiomas, na Europa, nos Estados Unidos, até no Oriente. Vai trazer para nós, professor? Hein? Vai trazer para nós as 200 técnicas? Ah, mas é que o negócio é muitas partes. É igual agora, por exemplo, como é que eu vou fazer com essa da Consim Frutariana? Ela tem 12 páginas, no mínimo. São 400 frutas. Isso aí não tem, do jeito que está lá. Por exemplo, aquele autor que nós estamos colocando, ele não tem as 400 juntas, tudo daquele jeitinho, não tem? Tem. Mas não faz. O problema é que não é prático. Eu não, eu coloco a coisa para a pessoa ver, eu dou impacto. Isso aí é que é o gancho didático. Eles não usam. Né? Eu uso a técnica. Mas ó, você entendeu aí, mais ou menos? Professor Valdo, a gente pode fazer alguma correlação entre o meio certo e o pseudo bem? Pode. Até um certo ponto, às vezes, é. Agora, o pseudo bem pode ser bem intencionado ou pode ser mal intencionado. Então, o meio certo depois pode evoluir para um pseudo bem? Pode. Não, isso aí é que nós estamos falando. É, dessa inter-relação, você está, né, falando aí, é a mesma coisa que nós falamos sobre os atenuantes. Tá. Olha que está na sinonia, Antônio. Agora, o que eu quero é
O que é que eu falei para vocês? Está aqui semicorreto. Esse verbete é um medicamento profilático quanto àquele processo que a gente fala do erro lógico. E todo mundo aqui quer que seja assim. 1 + 1 = 2. Tá. Pode ter 2,1. Quer dizer, a Rosa não está aí. Eu sempre chateei ela. Se deixar, o povo não quer saber do erro lógico. Aqui, ó, nós estamos mostrando como é que o erro lógico é inevitável, uhum, dentro da ambiguidade do cosmos. Aqui tá dentro... certo já vai fazer todos vocês pensarem nisso. Uma outra coisa. Alguém aí teve alguma aula, em algum curso na vida, que falaram meio certo para você? E outra coisa. Vocês já viram lá no WISE? Tem a palavra meio certo? Pega lá para nós aí o WISE, vê se tem. Muito chato, né? Eu trago umas coisas que são tão óbvias para mim, mas vão olhar, não tem nada. Olha na internet, não tem, olha lá, não tem. Vocês boiam. Mas o que, que eu vou fazer? A consciência. A consciência amplia tudo. Meio certo. Vê se tem. Às vezes. Pode perguntar? Pode. É, professor, aqui na página 11, efeitologia. É, os efeitos colaterais das palavras. A gente sabe que a intenção é que vai qualificar a assistência que a gente vai fazer. Mas para essa assertividade na comunicação ser bem pontual, bem objetiva, quais são os fatores que a gente tem que estar bem atento para poder... A primeira coisa que tem é um negócio antes disso, é um pré-requisito, muito sério. Pondera, não admita nada que eu falo, como eu falo para vocês. Olha bem com lógica, analisa e vê se eu estou certo. A primeira coisa é o seguinte, é impossível você falar alguma coisa que todo mundo vai entender e que você vai agradar a todos. Sempre vai ter ressalvas e restrições. Isso é impossível. Você ter tudo certinho. Então começa por aí. Por mais esforço que você faz, sempre alguma coisa fica obscura. Por quê? Os leitores, por exemplo, no caso do texto, de uma redação, os leitores têm experiências diferentes uns dos outros. Então, isso é inevitável. Agora, o que, que você pode fazer como esforço? Que é a sua pergunta. Você tem que olhar se, na hora que você leu, você entendeu isso. Agora, se você começar a aprofundar demais os temas, desista disso que eu estou falando. Por quê? Se chegar num certo ponto, e aquilo que chamam de erudição, por exemplo, tem dicionário mais erudito do que outros. E a gente é obrigado a reconhecer isso, não tem saída. Então, se aquele dicionário já começa a ser um dicionário enciclopédico, a redação já corta metade dos leitores, eles já não vão entender nada. Você está entendendo como é que é? Agora, por isso é que os livros criam uma besteira que eu acho que é a nota em rodapé. Nota em rodapé, geralmente, é um subterfúgio para a pessoa tirar o corpo fora, saltar de banda. Porque ela não sabe expor a coisa direito com a nota em rodapé. Divide e incluir a nota, como eu procuro fazer. Vocês vão ver no meu livro, raramente tem rodapé. Rodapé é saltar de banda. Não é o correto, não é o ideal. Agora, se o texto é longo, aumente o seu texto cada vez mais. Agora, o povo não. Quer fazer tudo um texto curto, conciso, gosta muito da palavra conciso. Do jeito que eles fazem hoje, o processo da compactação, miniaturização. Isso é besteira, não é por aí. Nós somos complexos, tudo nosso é grandão. É bobagem querer diminuir isso. Uma pessoa, por mais bronca que seja, por exemplo, uma consciência, ela é complexa. Uma outra coisa, um bicho sub-humano, ornitorrinco, ele não é complexo? É um bicho sub-humano. Eu acho que tem certos ornitorrincos que são mais complexo de certas pessoas que eu conheço. Agora, tem outras pessoas que eu acho que são mais ornitorrinco do que o próprio. Então, isso varia. O que é a complexidade do processo, entendeu? Como é que é? Não tem. Não tem. Pois é. Esse não tem meio certo. Agora, vamos procurar se tem em algum dicionário. Possivelmente tem. Em algum lugar tem. Pode falar. Roda uma página 12, casuística. Quando tu fala do exemplo do Allan Kardec, eu queria te perguntar se tu
acompanhou essa Melex aqui. É, eu vi. Tem vários desses que eu vi de perto. E não adianta, porque ele estava doente. Ele aí, você tem que ter atenuantes. E foi muito pouco tempo, foi no fim da vida dele que as coisas aconteceram. E a culpa não era dele, porque o processo da comunicação das mesas girantes, ele já estava com uma certa idade. Tinha mais de 50 anos, estava doente. Outra coisa, ele era francês, mais retaco, mais cheio. O coração foi embora, né? Uma opção de coisa. Você viu, ele morreu de aneurisma, é que eles falam. Ele não devia de fazer exercício, tudo indica que não. Mas na hora que recobra a lucidez, eu não sei se chegou a recobrar assim. Dá uma melex, sim. Pois é. Dá uma melex, né? Agora, ó, isso aí eu estou falando porque é um fato. Né? Até o Getúlio Vargas viu isso. Você sabe a história do Getúlio Vargas, né? Ele viu essas coisas aí no Brasil. E até hoje elas estão brigando. Ninguém sabe o que é. Se é ciência, se é filosofia, se é religião. Ele não definiu. Agora, ele lançou as coisas para o lado da religião porque sabia que alguma ideia ia ficar. Até que ponto que ele não fez isso para defender o livro dele? Foi uma bobagem. Bom. Eu queria ver, uma vez, outra vez eu vi você fazendo uma crítica a uma pessoa lá no Holociclo, onde se disse que ela fazia tudo certinho, tudo era tudo tão certo assim, de procurar sempre acertar, que na verdade ela não saía do lugar. Ela não... Não, é. Como é que era isso? Eu queria que você detalhasse mais. Aqui, existe o processo de Minas Gerais. Ele foi governador de Minas, mas ele era uma pessoa super honesta. Agora, ele colocou tanta honestidade que ele paralisou Minas Gerais. Nada lá, não havia mais nada de coisa corrupta, nem irregular, nem ilícito. Mas dentro de um regime draconiano da democracia que ele fez. Mas o Estado parou. Todo mundo estava com medo de fazer qualquer coisa e errar. Ficou a história do Milton Campos. O homem era honesto demais e muito exigente. Então veja, a natureza humana não pode ser assim. Quando você vai pegar e dirigir alguns milhões de personalidades, a maioria não está adequada para você dar uma ordem geral. Tem vários nomes para isso, né? A ordem unida que chama. Você vai dar uma ordem unida, ninguém vai acertar o passo direito. A gente não pode exigir isso demais. Por exemplo, na Terra, vocês acham que hoje poderia fazer um paraíso aqui e exigir tudo bonitinho? Vai ter muito erro, tem que ter os atenuantes. O que é que eu falo sobre os amparadores na Terra? Eles geralmente têm assim 1 a 3% de relevância dos erros da gente. Porque não tem jeito. Se ele for esperar que eu acerte em tudo, estou perdido. Eu sou ainda muito animal para isso. Vocês não, vocês já são sublimados. Mas eu, por exemplo, meu caso, estou olhando eu como... A situação não é fácil. Mas, agora, cada um tem a sua consciência. E até que ponto é necessário, então, a pessoa... Até que ponto é usar minhas técnicas. Não seja perfeccionista, seja detalhista. Mas como detalhista também, você tem que chegar ao exaurimento, da exaustividade. Agora, para isso, você tem que criar auto-organização. Olha bem, eu não pergunto se isso tem lógica, porque mais lógica do que isso não tem. Eu não pergunto se tem lógica, mas mais lógico que isso não tem, a meu ver. Entende? Se alguém tem, que me apresente. Vamos debater. Refutem. Eu, se pudesse, chegava aqui todo dia, e na minha testa escrito assim, peço refutações. Aqui. Eu quero que me refutem, que é assim que a gente vai alcançar ideias novas. Nelverpon aparece mais pela refutação. Valdo. Outro nome é confutação, que é a mesma coisa também. Falar em refutação, toda palavra, tudo que existe em termos de pensamento, de ideia, de palavras, de tudo, nada é 100% certo. Então, de certa forma, o meio seria certo, meio certo. Aqui, esse mundo, em vez de terra, vão colocar meio Certolândia. Meio Certolândia.
Agora, nessa questão também aqui da terceira linha da fatologia, as dicotomias conteudísticas. É, lógico que isso também é o normal, né? É. Dicotomia é uma coisa muito comum. Quanto mais ampliar ou uma pessoa conseguir ter a hiperacuidade, agudez de pensamento, mais ela vai ampliar a complexidade do texto ou da palavra ou das ideias dela. Na hora que amplia essa profundidade e a extensão das assertivas ou das afirmações ou dos contextos, dos construtos dessa pessoa, ela vai arranjar outras vias. A primeira via que tem é a dicotômica. É a hora que uma coisa só vira duas. Então, isso aí, as dicotomias conteudísticas, são as primeiras que aparecem na questão. Agora, o meio certo é dicotômico. Aquilo que eu estava explicando aí, sobre os duplos, tudo é dicotomia. Mas dentro disso, o que, que seria tolerável? Tudo é meio aqui, certo, mas é tudo tolerável. O bifrentismo é tolerável, o bifrontismo é intolerável. Mas estou dizendo, existe então vamos entender. Um limite. Tudo que chegue ao ponto da cosmoética, ok. Passou, entrou na anticosmoética, é negativo. Então vamos tentar. Bifrentismo, você tem duas frentes para trabalhar. Agora, bifrontismo, você tem duas caras para exercer sua coisa. Está errado. Bifrontismo está errado. Bifrentismo, não. Tem a maioria aqui, ó, tem bifrentismo dentro das ICs. A maioria. É tanto que alguns que estão com 16, eu pedi para diminuir o trabalho, explicar, que era demais. Dá para explicar melhor o que é bifrentismo. Por exemplo, você trabalha aqui na tertúlia, então é um IC do tertuliário, tá certo? E você trabalha lá, igual o Losch, na Apex. Ele tem uma frente lá e tem outra frente aqui comigo. Aliás, pode ser até mais de várias. É isso que eu estou falando. Já tem gente com 16, está errado. Há muito. Já é demais. Então aí ele não é bom em nenhuma dessas linhas de manifestação. Ou seja, nessas linhas encênicas. Agora o bifront já está em cima do muro, é isso. Agora, o bifronte, ele tem duas caras. Não é que está em cima do muro, é pior. Ele tem duas caras. Então, número é uma coisa, no outro é outro. O Losch tem que ser o mesmo, na Apex e aqui. Se ele deslizar um pouquinho, ele está perdido, porque o povo vai puxar o tapete dele e acabar com ele. Então, está de olho. Ó. Estão de olho. Os holofotes estão em cima dele. Agora, uma outra coisa que já foi até falada aqui, mas eu estou perguntando no outro sentido, que é a paradoxologia. Para mim, o erro, ele pode sempre ser corrigido. Né? É lógico, se houver empenho para isso... Paradoxo do erro corretor. O erro sempre pode ser corrigido se houver empenho para isso. Pode, mas às vezes o processo é erro, não é só isso. Uma pessoa, por exemplo, ela pode praticar um erro muito grande... que vai fazê-la pensar. Por exemplo, estava dirigindo um carro, bateu numa árvore, ela saiu ilesa. O carro não aproveitou nada, mas ela teve um prejuízo enorme, porque ainda não tinha terminado o seguro. Aquilo vai chamar a atenção para ela. Foi um erro corretor. Ela foi avisada que na próxima vez ela vai morrer. Porque se salvou, o carro tinha 4 metros, ficou com 1 metro e ela conseguiu salvar, espirrou lá de dentro apenas com leves escoriações, aquilo foi um aviso para ela. Então, o erro vai corrigi-la, se ela pensar. Né? Mas eu poderia dizer que a evolução é uma sequência de erros corrigidos, sei lá. É, pode é ser. Isso aí. Todo mundo antes de acertar quase sempre erra mais. Né? E outra coisa, é teimoso para errar, né? Você não, viu? Não, você já não. Não, você não é. Você não bate no peito, você não é italiano. Você é ótimo. Menos. Eu queria voltar naquela questão ali do Gabriel, que o senhor colocou essa condição da pessoa que era tão honesta, né? Que sim, empacou um estado inteiro.
Eu queria... Então tem aquele negócio de São Paulo. Ele rouba, mas faz. Isso também está errado. É o outro extremo. Eu queria mas ver... tem que ficar no meio termo com as moedas. Não, entendi. É só uma dúvida, até em termos da abordagem. Porque quando o senhor fala assim, era tão honesto que... Parece assim, não pode ser muito honesto, mas era questão da rigidez, não, né? Tem como é gente, que é isso? Não, é o pseudo-honesto. É honesto entre aspas. Aqui, ó, aspas. Mas era não era o caso dele, né? Ou era? Dele? É, ele estava errado. Ele exigiu demais. Uma honestidade excessiva, na minha terra, vira ditadura na política. O cara acha que é o tal, que ele é o sábio, é o dono da sabedoria do cosmos. E ele começa a impor as ideias dele. Isso é ditadura na minha terra. Não, entendi. Toda ditadura começa por uma pseudo-sabedoria. Não, entendo. É que na minha cabeça, como é que funcionou? Quando o senhor falou, começou a falar da honestidade, aí já não era mais a questão da honestidade, era a rigidez e... Não, é o processo das palavras. Palavras você pode repor em itálico, entre aspas. Não, entendi. Tem que ver. Por isso que a gente fala, fecha aspas, abre aspas. É porque honestidade, abre aspas. Honestidade, fecha aspas. Não é porque eu estou estudando essas coisas, você sabe, né, Valdo? Então eu quero ir no detalhe para poder entender. O problema, como é que é? Não, entendi. Tem muita gente que usa as palavras, por exemplo, evangelho. Evangelho é uma palavra que era para ser usada em favor de todo mundo de uma maneira positiva. Mas você quer coisa mais draconiana do que evangelização? Presta atenção. Evangelização é igual à Inquisição, é igual ao Holocausto. É imposição, é das piores coisas que tem. No entanto, a Igreja Católica, todo mundo bate palmas para a evangelização. Eles têm o despudor até hoje de usar em várias religiões que tem por aí a palavra evangelização. E doutrinação? Também tem livro que está saindo agora, recente, com a palavra doutrinação no título. Quer dizer, outra coisa, a política de doutrinação da esquerda. Tudo isso que se faz aí para fazer revolução, tudo é doutrinação. As pessoas ficam tudo bitoladas. Tudo errado. Então veja, evangelho, que é uma palavra que devia ser pura. No entanto, é uma arma, ela mata. A evangelização tem matado muita gente, através do tempo. Foi a evangelização que criou as cruzadas. Presta atenção, é a evangelização que está criando os homens e mulheres e gestantes bombas. Estudei evangelização. O outro nome para evangelização que eles gostam de usar hoje é outro, é fundamentalismo. É o fundamentalismo. Agora, do ponto de vista técnico, ciência, o nome é ortodoxia. Ortodoxia, evangelização, doutrinação, dogmática, entende? Outro nome que às vezes eles usam é instrução. Vamos dar instrução. Agora, em italiano existe uma palavra que se chama aggiornamento. Aggiornamento, tá certo? Também é por aí. Tudo é parente. Em matéria de meaning, de significação, de acepção. Não entendi. É porque esse verbete, né, a palavra meio certo, para a mentalidade mais rígida, é um desafio. É isso que eu quero. Temer para sair. Qual que é a mais bonita entre as duas? Ele falou, é do meio. Ninguém admite isso. É o chamado erro lógico. É o meio certo. Agora veja, uma boa parte da criatividade, das ideias novas, tem que começar pelo meio certo. Você pega aquilo que é o certo para você e começa a forçar a barra. Aí você vai achar o meio certo. Às vezes, uma alteração desse tamanhozinho só já criou uma ideia nova. Igual o pior da história é isso. O pior da história é que tudo isso aí tem lógica. Quer dizer, o Weiss ainda não tinha descoberto que existe a palavra meio certo. Nem ele, que é o melhor dicionário da língua portuguesa. Tá certo? A meio certo. Não, ele tem. Mas ele não tem, o dicionário não tem, que é o melhor da língua portuguesa. Vai falar ou não vai? Vou.
Além. Deixa sempre ligado, minha gente. Tá. Valdo, assim, ó, eu entendo o meio certo. Agora, para mim, o meio errado é errado. Sim, mas e daí? Eu queria entender alguma casuística de meio errado. Pois então, meio errado. Vamos entender. É o meio certo. Escuta, um copo pode estar... Não, metade vazio ou metade cheio? Tá. O que você quer? Não, aí eu entendo. Uma garrafa pode estar Sim. meio cheia ou meio vazia? A vela pode estar meio queimada e meio... Ou meio, meio o quê? Mas o... Não gasta. Ou inteira, né? Que você quer dizer, né? Daí já é outra coisa, já mudou tudo. A sua vela já mudou tudo que eu falei. Agora veja, o meio errado. Por exemplo, vamos entender. Uma pessoa vai fazer um ato e atualmente tudo está correto. Na hora que ela fez, tudo parecia certo. Com o passar do tempo, ela vai ver que o negócio deu para trás, porque criou uma porção de efeitos negativos que ela não estudou. Então aquilo estava meio errado. Era o meio certo. Então meio certo e meio errado, depende do que é. Você começou errada ou você começou certo? Se você começou errada, você vai dar no meio certo se você acertar alguma coisa depois. É. Se você começou com errado, você vai dar no meio certo se você acertar depois. Está entendendo? E o contrário. E vice-versa. Entende? Ou, se quiser, vis-a-vis. Existe o vis-a-vis também. Uau. Um exemplo que a gente pode usar isso daí é a questão da lâmpada, né, que usava para economizar energia, aquele pois outro é. Tipo de lâmpada, e descobriu o problema a lá do... Que me deu câncer do na então, essa aí. Essas lâmpadas, elas não são meio certas, elas são totalmente erradas. Isso é que eu falo. Eu não dei um exemplo aqui porque eu acho que é totalmente errado. Se ela dá câncer... Ela é errada. Que iluminação besta é essa? Iluminação da baratosfera? Eu vou iluminar vocês para vocês virarem assediadores. Besteira essa. Ou vou iluminar vocês para você dessomar mais rápido, que aí você vai para a baratosfera mais depressa. É isso? Está errado. Tudo errado. Quanto lá o quebra-mola é um só, viu? É um quebra-mola só em todo o período. Há um quebra-mola só. Olha, nós já queremos agradecer a prefeitura da cidade de Foz, que já colocou um quebra-mola aí na nossa via principal para a gente chegar até aqui. Nós pedimos para colocar, na ocasião, os três. Seria bom colocar um perto da esquina, lá em cima, porque aquele é que é o perigoso. É, e o outro lá. Lá embaixo. Aonde foi colocado o quebra-mola? Só ali em cima. Aonde? É, na numa casa, logo que sobe lá. Casa de quê? Aonde isso? Do Schimmelfeng, ó. A família Schimmelfeng. Ainda o discernimento é a esquina? Então está perto da esquina? Não, no meio, no meio. Ah, sei. No meio. Onde o povo corre mais é daí, ó. Da estrada para cá. Esse aí precisa de povo. Lá embaixo que eles pegam em bala. Valdo, só essa questão do meio certo e meio errado... E só para você explicar, o meio errado está na antonímia, só para explicar isso. Tá, ué, então. Não, tudo bem. Fala com ela lá. Fala você. Dá sua não, que, o meio errado está na antonímia, se você explica. Não, mas então tá bem. O porquê disso, só o porquê. Ela está mais certa do que errada. Professor, aqui na sequência, também na exemplologia... Na sequência Sim. desse assunto aqui do meio vazio e meio cheio, então, no caso ali, o menor e o maior, como é que fica aí? Porque se um é igual ao outro, equivalência ali, a equivalência do... É porque no meu caso aí, o copo vazio é que manda, né? Esse é o menor. Agora, o cheio. Por exemplo, eu enchi um copo de ouro, ou de água potável. Qual que é o maior? É aquele que está lá. Então, meio certo maior, o copo meio cheio. Eu estou chamando a atenção para a água potável que está lá dentro. Tá, e começa então isso pelo... Isso é muito usado em ciência, essa expressão.
me chamou a atenção já desde o início isso aqui, que é meio copo. Agora ela falou lá, não, uma vela. A vela não. A vela não pode, não, né? Tá. Essa não encaixa no exemplo. Na página 12, na culturologia, você fala da cultura da impunidade. Sim. Então a gente estava comentando aqui ainda há pouco, né, a questão de ter uma IC mesmo para direito, cosmética. Não está na hora de começar a pensar nisso mais seriamente? Seria com bom. As coisas que a gente tem, exemplo, visto aí. Se tivesse essa IC, era o caso de escrever para o sistema, para o tribunal. Superior tribunal, é? É o superior, o Supremo. Supremo tribunal. É, superior. E mostrar a realidade deles. Por exemplo, esse homem lá que falou que só porque prendeu o Dantas. É. Que não devia te fazer. É. Agora, depois o Dantas chega e fala assim, não, se for para o Supremo, não tem problema. É fácil. Eu queria isso. Quer dizer, ele foi indignado com isso. Eu fiquei indignado. Então, esse Supremo é meio certo. Tá certo? Foi solto? Para não falar que é totalmente errado. Hoje já foi solto. Foi solto. Pois é. Foi solto. Aqui você falou, quanto tempo vai ficar? É. Não, os advogados já tinham entrado com habeas corpus preventivo. Daniel Dantas. É. Ele foi solto. Ele é danado, Dantas. Não é isso? Demorou pouco. Agora eu acho que tinha que pensar mesmo nessa questão da IC aí, os advogados, advogadas, porque. Fazer uma IC. Tá na hora, porque tá muito. Tem que começar a reverberar positivo esse negócio, por favor. A questão agora, do direito, se para direito. Os jurisconsultos do Supremo Tribunal são assim. Acabou. O presidente da República a gente já sabe como é que é. Esse não para lá em Brasília. Mas e esse povo? Será que essa turma também do Supremo viaja muito? O que é que eles fazem? Por que é que não despacha as coisas? Por que não agiliza os processos? Ninguém nunca explicou isso até o momento. Agora, ninguém explicou porque não pode falar nada, porque se falar o cara às vezes tem alguma ação, eles veem tudo contra. Então é o fogo de Zeus, não é isso? Zeus. Zeus. Fogo do Olimpo. É Olimpo. Todo mundo tem medo do Supremo. Eu acho que tem que ter mais trabalho de para-direitos aí, mas para ver se alguma coisa positiva agora, afeta. Esse Daniel Dantas é a maior, vamos dizer, mastermind de ilícito do Brasil até hoje. Temos crimes financeiros. Pelo seguinte, é muito inteligente esse posicionamento. Se ele comprou o Supremo, o resto é fichinho. É fichinho. Agora, ele não contava que a turma da Polícia Federal. Da miudeza ia fazer força em cima dele. Agora, Walter. Ele não contou com isso. Então, não, eu estou com o Supremo, eu estou com tudo. O suborno era de 1 milhão para o delegado. Imagina quanto deve ser para o superior, para o Supremo. Todos esses, hoje não se fala mais de milhão, tudo é bilhões. Por exemplo, aqui, milhão é de milionário. Milionário, eu acho que o pé de meia da maioria de vocês já é de 1 milhão. Então, hoje, o dinheiro está muito desvalorizado. Agora, bilionário é que é um negócio pesado. Bilionário é que eu acho que aqui ninguém precisa ser bilionário. Arranjar um pé de meia de 1 milhão, não, é uma coisa normal. Hoje é a coisa mais fácil que tem. Você compra um pouquinho de uma casa aí, com um pouquinho de terreno, já dá 1 milhão. Mas, Valo, você acha que isso vai melhorar? Porque eu acho este país assim tão vai, difícil. Não, eu tenho aqui, eu admito. Esperança e confiança na humanidade. Meu processo não é em brasileiro, é humanidade. Mas a Espanha nunca. Mas sim, mas. Não, sim, gente, mas. Você acha que a Espanha vai melhorar? Aí. Não tá. Já melhorou. Eu acho que a humanidade vai melhorar. É assim que eu penso. Não, mas assim, a Espanha, claro que tem muita coisa errada, mas... A Cristal, a gatinha lá em casa, vai melhorar. Mas ela vai que... virar uma moça bonita. Mas é que a corrupção que tem neste país é escandalosa. Gente, é a corrupção mesmo. Mas e a hora que vem lá o príncipe de vocês, o rei? Eu não estou defendendo a Espanha. E mandou ele calar a boca. Eu não estou defendendo a Espanha. Onde é que está a democracia? André. Eu não estou defendendo a Espanha. Já tem gente no Brasil que já está imitando o cara. Vale, eu não por que não te calas? Eu não quero defender a Espanha. Eu não concordo com todas essas coisas da monarquia. Eu também nunca concordei. Mas aqui é muito primário a universidade da corrupção. Eu não acho que seja. Eu tenho uma prova disso, baseada em fatos.
Então, por que, que os espanhóis vêm aqui e estão tomando conta de tudo? Tem dinheiro. Tem dinheiro. Acabou. Telecomunicação, toda telecomunicação. Se isso aqui fosse tão corrupto, eles não estariam aí. É. Se eles verem, porque são corruptos também. Não. É que aqui. Gente, não, é. Nós aqui é fazemos aqui, debate público. Ovaldo, é que aqui eles podem ser corruptos. Como é que é? Quais são as empresas aí de lá? Santander. Ovaldo, é que aqui, claro que é corrupto, a pessoa é corrupta, mas aqui é, ela pode ser corrupta, é permitido ser corrupto. Lá não é permitido ser corrupto. Não, que tem, não, nível. Tá corrupto. Não, no nível que é aqui. Democracia. Você que defende essas coisas. Eu não estou defendendo a Espanha, tem, Valdo. Lá tem rei até hoje. Vocês querem coisa mais antiquada. É horrível. E burra. É horrível. O rei dirigindo as pessoas. Mas eu também, né? Eu acho também. O Opus Dei que nasceu lá. É verdade. Eu não estou defendendo. Torquemada. Ovaldo. Eu nasceu Torquemada. Eu não tá estou defendendo. Eu não estou defendendo nada disso. Eu sou contra. Eu só estou questionando o nível de corrupção que tem aqui, é muito forte. Então, eu estou perguntando se isso vai melhorar. Não é só no Brasil, não. Você quer mais corrupção do que nos Estados Unidos? Aqui se rouba aos milhares, nos Estados Unidos é aos bilhões. Esse é o terrorismo, eu sei. E o ETA? Os etarras. Você acha a Espanha mais corrupta que o Brasil, Valdo? Em certas áreas é muito mais. Só de ter torada naquela cidade pequena que eu fui lá, tinha um negócio 10 vezes maior do que esse tertuliário. Para matar touro. Como é que é possível? Quer coisa mais corrupta do que essa? Tá indo... Como é que tem ecologia? Eu esse sei. Negócio de corrupção não é só dinheiro, não. É processo anticosmoético. Não fica pensando, não. Você saiu do espeto e caiu na brasa. A hora que você saiu da Espanha e veio para o Brasil. As coisas são muito parecidas. Por isso que eu estou falando. Para acabar com a corrupção, eu confio na humanidade. Etnia, cultura, isso tudo é besteira. Tudo é polícia. É lógico que a gente tem que defender, tem que louvar, bater palma. Vem o rei aí amanhã, a gente vai bater palma para ele, dar palmada nele. Professor Valdo, a questão da a frase enfática. Sim. Pode abrir. Eu queria entender, pois é, essa evitação, quer dizer, a evitação do meio certo permite a lucidez. Perdi. Quer dizer, o meio certo, a evitação do meio certo permite não é o ideal. A lucidez. É isso que a gente quer dizer. E daí? Depurar o discernimento. Isso. Isso. Aí, acaba com a ambiguidade. Isso. Aí a gente volta para a exemplologia, que é essa coisa do copo certo. Meio vazio e o copo meio cheio. Quer dizer, quando a gente dá valor ao positivo e ao traforismo, é isso? Por que que um é menor, o copo vazio? É, e o é outro menor é porque... maior. O copo cheio. É o traforismo. É o processo do otimismo e do pessimismo. Mesma coisa. É o otimismo e o pessimismo. Uma coisa cheia, uma coisa vazia. Vazio não tem nada. Então é o meio certo menor. Não tem nada. Agora, o meio certo maior, ele tem a metade. É ambos. A metade do meio certo. Ambos são 50%. A questão é. Do meio. Do... Fifiti. Vocês estão começando a mexer agora, ó. Mexeu lá com ela, porque ela também é da universidade, da academia. Todo mundo tem dificuldade. Eu não entendi. É a turma da Rosa. O que você está falando? Eu não entendi. Hã? É o erro lógico. Vocês têm dificuldade de enfrentar o erro lógico. Não, e outra coisa, então, muito isso... taxativo. A ciência convencional, isso aí eu estou mexendo justamente na eletronótica. Tudo tem que ser taxativo, é o maior erro. Então, por exemplo, então... tudo tem que ter a matéria. Não existe consciência. Isso tudo é a definição deles. Agora eu viro para você e falo assim, ó, não é assim. A consciência é que manda na matéria. Professor... Nós estamos numa dimensão, existem muitas outras.
A turma não admite isso. Valdo, então, por isso, essa primeira questão, enfrentar, empregar a qualidade do meio certo. É. Agora, eu vou ler todo de novo e vou interpretar. O senhor vai ler de novo? A hermenêutica da frase enfática. A evitação da condição do meio certo permite a consciência lúcida depurar o autosserimento. Por quê? Ela vai evitar ao máximo a ambiguidade. Então ela vai definir que é isso que a ciência quer. Então a ciência acha, nunca faça uma investigação, uma pesquisa, uma abordagem, um approach, se você está participando daquilo. Sempre é uma pesquisa não participativa. Isso é falácia, não existe. É um erro da ciência, um dos maiores erros que a ciência convencional tem. Só de você pensar numa coisa, a sua, o seu pensamento, a pensilização, o N do pensar, já está influindo naquilo que você está falando. Então, todo mundo tem influência naquilo que a pessoa faz. Toda manifestação pensênica é interativa. Não existe separação disso. Acabou. Agora vamos falar igual esse, peremptoriamente. Não há saída para isso. Banana para quem pensar o contrário. Não é assim que eles pensam? Agora aqui. Então a consciência indústria aí vai depurar o autosserimento, a retilinearidade autopensênica, porque ela vai ficar mais próxima da realidade daquele momento evolutivo. E, ao mesmo tempo, ela vai afastar mal-entendido na comunicação. Então, por exemplo, a hora que a gente fala o erro lógico, ninguém vai entender por que é que teve isso. As duas moças, a do meio é a mais bonita. Eu falei isso faz 50 anos. Agora, uma pessoa que já usou também isso aí, foi o Borges. O Borges gostava disso, o Luiz Borges, lá da Argentina, o que era cegueta, meio cego. Ele era formidável, uma cabeça. Ele andou falando sobre esse erro, lógico. Ô, Valdo. Eu sou Valdo. Uma vez, a senhora estava falando ali sobre o meio termo cosmoético, né? A questão do caminho do meio, do direito salomônico e tudo. Como é que fica essa questão do meio termo cosmoético com o meio certo? Os mares menor. Pois é. Não, então. Mas então. É, eu estava me lembrando também de um artigo que o senhor escreveu naquele boletim da Conscienciologia, que você fala de ambiguidade, e aí no final do texto eu falo que toda ambiguidade é anticosmoética. É, em tese. Por quê? Ela, falta evolução. Pois é, mas por exemplo, se o meio você acha certo... que tem cosmoética plena na Terra? Não, pois não é, tem. É nesse sentido. Começa pela gente... natureza. O que é que eu trouxe aqui para vocês? É uma mega contradição da natureza. Isso é cosmoética. Então, por que que existe? Por quê? Para ter gente que está em evolução, que é impura, que é inexperiente, que é imaturo, tem que ter coisa imatura, impura e inexperiente. Então, assim... Os afins se atraem. Por exemplo, nós sempre vamos ter imaturidade enquanto não depurar a opção de coisas. E vamos ter que lutar contra isso, não tem saída. Mesmo que a gente melhore dentro da gente, fora tem muita coisa. Mas, sob o ponto de vista da cosmoética, o meio certo, para a gente poder caracterizar como cosmoético, anticosmoético, a análise é feita por aquele começo que o senhor falou, se começar errado, aqui, já vai dar errado. Se vai começar certo, se certo. Não tem coerência nenhuma nisso, tem uma coesão danada. Nem a frase enfática. Mas é em função disso que eu estou lendo. É a partir disso. Agora, o processo é da ambiguidade. Uma coisa vocês vão agora reconhecer. Porque... O meu texto... ele tem menos ambiguidade do que a média da literatura e a média da ciência. Perfeito. E a média da filosofia, isso. As três áreas. Tá. E eu desafio vocês a dizer que é o contrário. Pode trazer, vamos brigar com isso. Brigar texto com texto. Então, vocês vão chegar, não, mas o Einstein falou que tudo é relativo. Essa relatividade é meio termo, meio certo. É então, ambígua. Mas... tudo é relativo. Mas essa que é a minha dúvida. Quis provar isso pela física. Ele defendeu o meio certo, mas não defendeu o resto. Por quê? Lá eles são bitolados. Ele não sabia nada de energia. Só mexia com a física, está mexendo com as forças da natureza. Queria fazer até unificação das forças.
e morreu sem fazer. Então, como o tema central é neutro, é isso que eu queria saber. Pela cosmoética, como é que a gente pode fazer uma análise final de uma situação meio certa? Eu já falo isso desde que eu falei. É a aplicação desse princípio? Então vai 51%, 49%, vai ser nessa base? Atenuantes, agravantes? Se você depurou a sua cosmoética, você vai ver que ainda tinha uma nesga de coisa errada. Pois é, justamente nesse sentido. A vida humana é assim, não tem saída. Tem jeito. É desse jeito. Por isso, muita paciência, caldo de galinha, muita intercompreensão. Não tem jeito. Se nós não compreendemos as pessoas, a gente não melhora e elas também não melhoram. Então, a intercompreensão faz parte do processo da paciência. A paciência precisa de entrar na intercompreensão. Agora, veja, fraternidade, mega fraternidade, tudo isso que eu falo é baseado nisso. Vê se tem lógica aí com o tempo. É. Professor, para evitar esse mal entendido, que o senhor, quando comentou ali que ela estava com dúvida do meio errado, o senhor falou, o meio errado é o meio certo. É. Porque se é meio... 50%. 50%, certo? Perfeito. Então, mas eu uso a palavra meio certo, que psicologicamente já ajuda perfeito. O leitor. Então, nessa afirmação sua, o senhor coloca que uma coisa é a outra, já que se é 50%, se ela está meio certa ou meio errada... Mas, olha, uma é antônimo da outra. Isso que é importante. Isso que eu ia chegar. Vocês lá. Vocês estão vendo o valor da antonímia? A questão é na forma que ela é antônimo, mas no conteúdo, se for dizer, ela é a mesma coisa. Se uma é a outra... Mas não é a mesma coisa também no conteúdo. É isso que estava tendo... A água do meio copo é diferente do copo, da parte vazia do copo. Uhum, mas levando a vazia como um todo, tem ar. Agora, a parte cheia de 50% tem água. Não, água e ar são coisas diferentes. Não, tá certo. Eu entendo isso. Vamos dizer assim, o conjunto, copo, metade da água e o ar que está ali dentro. Esse conjunto aqui, ó, é uma Roberto coisa... Roberto Almeida, ele é 50% certo, 50% errado, porque está em evolução. Perfeito. Losh, idem. Valdo, idem. Tá. Adriana, idem. Mabel, idem. Agora, vocês não. Eu não acho que seja 50%. Você tem... 80% certo e 20% errado. A gente já faz um. Existe um problema na filosofia que é o observador e o objeto. No caso, vamos tratar do objeto. Porque a diferença meio cheio e meio vazio é o subjetivo do observador. Isso também é besteira. Pois é. Já mas entrou aí a não, filosofia. Já entrou. Não, eu só estou usando como argumento. Certo. Que eu estou falando do objeto. Quando você falou que o meio certo é igual ao meio vazio, ou meio cheio, no caso do copo. Agora, ó. Roberto, é igual. Roberto. Que sentido que estudo é igual? Tudo é falácia. A hora que você pega a semântica da linha de conhecimento, você já saiu para o acostamento. O problema é ver a essência do fenômeno ou do parafenômeno. Uhum. Quase sempre, todo fenômeno é parafenômeno. Uhum. Ainda tem isso ainda que eu não gosto de falar aqui, porque pois senão é. Complica todo mundo. Uhum. Eu já estou fazendo isso para ver se o povo já entende. Fenômeno, parafenômeno. Se eu falar que tudo é parafenômeno, vai dar um problema danado. Uhum. E eu provo. Uhum. Nós já estamos chegando a esse nível. Vocês já estão suscitando as ideias para chegar nele. Uhum. Então eu chego para você em qualquer linha de conhecimento. Tudo é parafenômeno. Então parafenômeno do meio certo. Acabou. Não adianta vir com semântica de uma linha de conhecimento. Não, na filosofia é isso, na química é isso, não. Na física é isso. Conversa. Não adianta. Entendi. O parafenômeno é um só. Por exemplo, essa dimensão parafenomenologicamente falando, ela é do meio certo porque ela é ambígua. Sim. Começa pela natureza que eu já mostrei aqui para vocês. Uhum. Agora, ó, isso aí é dos cursos avançados da intermissiva. Então, eu isso só, que eu estou falando eu só, aqui hoje eu, é dos mais avançados que tem, tudo que eu já falei. Pois é. Então, a minha questão não é entrar em nenhuma linha de conhecimento, é só esclarecer a frase. Quando o senhor sim, colocou mas se que é a mesma frase. Não, o senhor falou assim, que a... Que o meio certo é o meio errado. Agora, ele é antônimo, isso eu queria entender. Não, tem aquele negócio. Deixa eu só falar uma coisa agora mais palpável, mais concreta. Eu falo assim, o branco é ausência de cores. O preto é a reunião de todas as cores. Tem gente que dá física que vai falar uma coisa. O contrário. Tem o outro da outra linha que vai falar outra coisa. Conforme é, a linha. Como é que é? É a perspectiva. Como é que é? Você que já estudou isso? A Sandra? É a escala de observação. A Rosa já estudou. É a escala de observação. Não. É o approach. Fala lá, como é que é? Olha lá, vamos escutar o que ela está falando.
quando você tem todas as cores do espectro, e você coloca ele numa velocidade alta, ele fica branco. Então você pode dizer que também o branco é um conjunto de todas as cores. Tá certo? Agora veja, é uma falácia. Falácia técnica. É isso que eu estou falando. Agora o preto. Por que que arranham todas as cores? Porque a cor... Isso aí também é o preto. É. Põe um monte de cor e roda. O que que acontece? Vai ficar que cor? Branco. Como é que é isso? Assassino. Então, o que eu estou falando, é o seguinte, o approach de acordo com a linguagem é um processo apenas semântico para mim. O parafenômeno mais avançado do cosmos é um só. Não adianta a linha de conhecimento que o especialista vem que é defender. Eu mostro aquele negócio da mesa, lá no meu livro. A pessoa olha de um lado é uma coisa, olha do outro é outra, olha do outro, tudo é o mesmo giz. É aquilo. Mas... Você está entendendo o problema do giz? A mesma coisa. Agora, meio certo. O que eu trouxe aqui, que escrevi esse verbete, ele é muito sério, peço a vocês para pensar muito, que a maioria aqui precisa disso. A gente não pode falar nada que seja um erro lógico, que todo mundo grita aqui. Esse caso, por exemplo, do branco e do preto, a primeira vez que eu falei, não, mas está errado. Na física é uma coisa, para o pintor é outra. E o que é que eu tenho que ver com isso? E a vovózinha? Professor, na minha terra, branco e preto são diferentes e acabou. Tem uma coisa que eu acho que você disse aí que pode ajudar nisso aí que você está falando. Uhum. Quando ele respondeu lá para a questão do meio errado. Dependendo do enfoque que você está dando, observador, vai ser ou mais para o errado ou mais... Você vai destacar. Então, por exemplo, a pessoa errou. Aí chega, olha, não, mas teve um efeito positivo isso. Então estava meio errado. Agora a pessoa acertou, mas aí veio a consequência negativa, está meio certo. Uhum. Mas no final das contas é a mesma coisa, só depende do enfoque que foi dado primeiro. Perfeito. Você professor, tinha comentado isso. Professor? Vem cá, você está meia hora aí para falar, né? Fala lá. Vai. Exatamente, continuar com essa polêmica aí também. Né? Você quer continuar? Eu só queria esclarecer. Não! Meio certo. É. A questão da você está indo meio certo. Um exemplo que eu ver se confirma se é um meio certo ou meio errado. A Verpon, quando você coloca que ela é uma verdade relativa, ela é um meio certo até certo ponto. Não, porque à medida que a pessoa evolui não existe ou não. Verdade aqui que absoluta. Seja absoluta. Exatamente. Acabou. Ela é um meio certo? Tudo é. Perfeito, é isso que eu queria. Pois é, mas tudo é ambíguo, presta atenção. Perfeito. O próprio Einstein não falou que tem a teoria da relatividade geral? Uhum. A relatividade torna o processo meio certo. Né? Não, relativo. Relativo. Relativo a quem? Né? Absoluto é verdade 100%. Relativo entendeu é percentual. Aqui, ó. Percentual é ver ponto é o relativo, é a relatividade. O absoluto é o 100%. Sim, o que é que para nós? E para ser não. É. É isso aí. É. Tá. A diferença básica entre os dois é o foco que se dá, pelo que o senhor está comentando. É o isso. Quê? É o foco. É a... Não, focar... Tudo na vida tem um mega foco. Presta atenção. Daí. Problema não é esse, o problema é de acuidade. Você está indo um milímetro dentro da profundidade do assunto ou está indo um quilômetro? Te vira. Professor Valdo. Poderia comentar sobre as situações do grupo Karma Nuclear em que as pessoas se acham vítimas de seus pais ou não os aceitam, quando, na verdade, as características deles ajudam na prevenção de consequências piores durante a fase do porão? Olha, o caso todo é o seguinte, família nuclear, a pessoa chegou lá pela genética através da melhor coisa que pode acontecer para ela. Primeira coisa, ela não deve exprobar, não deve reclamar, não deve ir contra o processo da família. A família nuclear tem que ser preservada. Por quê? Se a pessoa está aqui, deve isso à família nuclear. Então, em primeiro lugar, se a pessoa está lá e ela não se dá bem com as pessoas da família,
é um problema da genética e das vidas anteriores. A pessoa está lá para resolver, fazer uma conciliação com esse povo. Então, paciência, muita paciência, e vamos entender as pessoas e ajudar. Dê tudo que você puder para fazer conciliação. Mas, se você está lá, é para ajudar todo mundo. É o melhor que pode acontecer para você. Ninguém nasce errado, não. Todo mundo nasce certo, de acordo com o processo da afinidade. Se vocês nasceram com a família que vocês consideram que você tenha sido estrangeiro, que você está fora daquela família, que você nasceu num covil de víboras, é porque você é uma víbora. Tenho trabalhado mais intensamente com as energias conscienciais pela manhã. E ultimamente tenho acordado lá pelas 6h30 da manhã, me sentindo mal, com assédio e com dor de cabeça e na nuca. Isso aí mostra o assédio total, né? Trabalho com as ECs e o EV e esse mal-estar passa. Me levanto bem disposto e me sentindo bem o dia todo. Será isso uma preparação para futuramente praticar a TENEPS? É lógico. Todo desassédio é uma preparação para praticar a TENEPS. Agora, ó, o que você não está vendo é a coisa mais séria. Isso não pode acontecer mais. Se você já está sabendo, não pode acontecer. Eu vou ler tudo que ele falou. Tenho trabalhado mais intensamente com as ECs pela manhã. E ultimamente tenho acordado lá pelas 6h30 da manhã me sentindo mal. Com assédio e com dor de cabeça na nuca. Então veja, se viver no seu quarto, com quem você está dormindo, o que, que acontece no seu quarto, que o assédio está te pegando na hora que você dorme. Então veja, que negócio é esse? Tem que trabalhar com isso, esquece o resto. Vamos acabar, uma pessoa tem que acordar com a pressão mais baixa, normal, descansada, com hiperacuidade, com a maior inteligência do dia. Ela já passou pelo terceiro sono, agora ela acorda assediada? Então veja, o assédio em cima de você é muito forte na hora que está dormindo. Isso aqui é que você tem que levar isso em consideração, que é sério. Não, é preciso ver o que ele está fazendo com isso, né? Mas ele tem que trabalhar na hora de dormir. Tem que se preparar para dormir, não está se preparando. E outra coisa, o que ele está fazendo na hora que vai dormir? Não, se é todo dia, isso é já erro dele. Uma vez o senhor comentou que seja tão honesto a ponto de perder o bom senso. Essa frase seria o meio certo? Sim. Tem pessoa que às vezes eu falo, que ela está aí e ela começa a reclamar. Mas isso não, aí eu vou ser poliana. Eu falo assim, que beleza, eu preferi ser poliana do que ser assassino. Isso é o meio certo. Eu coloco tudo que é que tem, que eu posso, como argumento, para mostrar a realidade dos fatos da pessoa. A meu ver, o meio certo pode ser positivo ou negativo. Estou certo? Meio certo? Então existe uma qualidade do meio certo. A intencionalidade pode ser uma medida dessa qualidade? Lógico. Não há dúvida, Tiago. Agora, veja, se você tem uma boa intencionalidade para fazer qualquer coisa, você vai errar menos e as consequências também, você vai se arrepender menos. Por quê? Você vai acertar mais. Se uma pessoa vai acertar mais, ela vai arrepender menos. Então, vale a pena ela pensar sempre com intencionalidade pura. Se você começar alguma coisa com má intenção, você se prepara porque as consequências são inevitáveis. Tudo que você fizer vai ficar tisnado pela má intenção. Em um curso que fiz no CAEC, foi dito que a tendência nossa é muitas vezes descartar a informação quando há a dúvida e que o certo seria anotar na informação, mesmo que essa não seja ainda compreendida. E aprendemos a conviver com a dúvida, porque o entendimento virá com o tempo. Poderia fazer uma relação entre essa ideia da dúvida e o meio certo? Não há dúvida que é isso. Não há dúvida. Tá certo? Que é isso. O problema todo é o seguinte. Existe um processo que você vê uma pessoa e eu olho para ela e falo assim, não, essa é a Adriana. Eu olho aqui para ela, não, essa é a Cris. Eu olho ali para o Arlindo e falo assim, esse é o Arlindo. Eu não tenho dúvida sobre isso. Então, veja, é um approach, é um enfoque que eu tenho certeza absoluta. Agora não, está passando ali uma pessoa, fala assim, será que aquele é o Arlindo? Será que aquela lá é a Adriana? Eu não tenho dúvida. Então, o que eu faço? Não falo nada.
Agora, se o negócio é muito sério, me interessa, eu anoto. Às 13h48 minutos, eu vi uma pessoa que eu julguei ser o Arlindo, que estava passando na minha frente, a 200 metros de distância. E eu guardo, para ver o que vai acontecer amanhã. Isso é que é o correto. Na dúvida, eu não falei nada para ninguém, não disse nada, eu estou estudando, estou fazendo uma pesquisa. Então, na dúvida, você pesquisa. Isso é que eu chamo da abstenção. Você não fala. Então, a gente só deve falar as coisas quando você tem vivência. Você tem uma certa certeza. E toda certeza é relativa também. Mas é preferível você ter uma certeza relativa do que ficar na dúvida. Então, vamos entender. Olha aqui, substitua suas dúvidas por uma certeza relativa. Já é uma grande coisa que vocês vão fazer. Em qualquer coisa que for anotar ou pesquisar. Professor Valdo, andei refletindo esses tempos sobre os erros que a gente, no caso eu, né, cometi nessa vida ainda, os erros passados, com pessoas, as pequenas interprisões que você fez nessa vida. E tem aspectos, tem erros desses que são difíceis da gente consertar, que você não vai encontrar as pessoas de novo, aquilo passou. Então eu queria entender como que a gente pode fazer para acertar coisa, isso. Você vai primeiro qualificar o tipo do erro que foi. Por exemplo, foi um erro que você deixou de ajudar aquela pessoa numa hora que precisava. Naquela ocasião, o dinheiro que você tinha que dar para ela era 5 mil cruzeiros. Então você faz um exame hoje para saber quanto que vale 5 mil cruzeiros, é equivalente à época atual de vários reais. Você pega esse dinheiro e vai ajudar as pessoas que estejam na mesma carência daquela. Você vai acertar tudo com a boa intenção enorme que pode ajustar todo o seu processo. Estou falando em matéria de dinheiro, com matemática, com aritmética, com os montantes. Hein? Isso é para tudo. Então significa que se num momento, por exemplo, eu contribuir... Então, ó, existe aquela pessoa que não é o seu caso, tá? Vou falar antes, não é o seu caso. Mas existe aquela pessoa que faz essa ponderação que você acabou de fazer, visando, objetivando com isso, tirar o conforto. Então essa está errada. Você entendeu ou precisa explicar mais? Como assim? Não, explica melhor. Olha só, você, a hora que você está falando isso, vocês têm intenção de ajudar, mas não pode. Mas existe aquela pessoa que fala isso e corta e não pensa nisso mais. Não, isso aí, caso de liquidado, passou, passou. É assim que as nossas vidas ficaram para trás e a gente não virou serenão até o momento. Entendeu? Não pode. Ah, possível. A gente tem que procurar e ajudar naquilo que pode. Lembra daquele cara do Mato Grosso que tinha filha, que o cara saiu do corpo e ele ajudou, que eu sempre conto aqui? É um gancho didático que eu uso. Ele, o cara está lá, só pensa mal dele. E não tem jeito dele se encontrar, porque o cara nem quer recebê-lo. Então ele saiu do corpo, foi lá e tirou o assediador da filha dele, que ele adora a filha. Ele limpou tudo que é que tinha. Não adianta o outro pensar mal dele, aquilo não atinge ele mais. Já fez um dos maiores favores que o cara poderia receber na vida. Vocês estão entendendo isso? Eu já falei isso aqui só 50 vezes até o momento. A retribuição, quer dizer, o conserto disso, você faz sempre na mesma linha como você está explicando, né? A qualificação. Então, se um dia eu ajudei a demitir pessoas, hoje eu tenho que admitir pessoas. Tudo contratar. Na vida tem uma aritmética. Então, você vai... Mais tarde vira matemática. E, num tempo posterior, vira matemática superior. É possível, Valdo, a gente arrumar, se foram erros assim, nesse nível, né, se não cometeu homicídio, alguma coisa que não tem volta, mas você consegue arrumar pelo menos 80% disso que a gente fez errado, que a gente fez tudo zero? Tudo a gente vai arrumar 100%. Não for nessa, agora, não, demora. Nessa você não pode contar com nada. Uma vida só não resolve nada. Dá para amenizar, né? Atenuar as coisas. Olha, a maioria das pessoas que conseguem chegar ao completismo da programação existencial, elas acham que podia fazer mais que aquilo não é pouco. Já vi um monte disso. E fora do corpo tem muita gente que fala a mesma coisa. Professor, aproveitando que o senhor colocou, eu já estava pensando no que o senhor falou ontem a respeito da Complexis. No nosso caso, existe assim critérios que a gente pode estar avaliando desde já, para a gente não incorrer nesse momento de chegar no extrafísico e falar, caramba, podia ter feito melhor. Já desde esse momento, essa atenção, como que a gente pode
trabalhar com isso. A primeira coisa é usar isso aqui que eu estou falando, da hiperatividade. Aqui, ó, nós estamos falando isso. Processo da retilinearidade, autopensênica, o autodiscernimento. Esse autodiscernimento é que leva, isso é a hiperacuidade. É a agudez do raciocínio. É você ponderar mais, é você pensenizar, refletir mais antes de fazer. Com uma reflexão pré-determinada, você erra menos, vai acertar mais, vai ter uma visão de conjunto mais ampla. Cosmovisão. O que você acha? Isso não tem milagre. Tudo tem que ser dentro dessas, porque, às dessas vezes, formas, mais ou menos, que nós estamos falando aqui. Não tem jeito de procurar outras que não tem. Assim, às vezes a gente pensa estar correto em determinadas ações e decisões que a gente toma. Por isso que a gente tem que estudar muito. Quem estuda mais, erra menos. Estudo e estudo. Essa é a base de tudo. Tem lógico? Tem. Val. Aqui, à esquerda. Pode falar. Eu queria, se você puder comentar um pouquinho mais, que eu acho que eu não estava. Você disse que comentou, falou alguma coisa da que a natureza é mega contraditória. Não, seria bom dar para ele o verbete. Vocês têm por aí? E esse não tem nos livros. Pegar. Você pega na Mega Store, viu? Tá bom. Chama Mega Contradição. Tem na internet também. É bom você ler todo. Depois que você lê, se tiver alguma dúvida, você vem falar para mim. Teve um momento que o senhor comentou da questão do parafenômeno. O senhor até colocou que não há ambiguidade devido aos parafatos que estão ocorrendo. Eu queria compreender melhor isso daí. Tá certo. Que claro me chamou a atenção. Escuta só. O cosmo é um só, tá certo? Ou você pensa que tem dois? Não. O cosmo em si ele é um com diversas dimensões. Então, sendo um, tem muitas dimensões. Agora, isso não interessa. A sua consciência, por exemplo, é uma só. Você também está de acordo, tá? Uhum. Acabou. Então, o que é que se passa? De acordo com o seu nível de evolução, você tem uma acuidade, uma agudez de raciocínio. O seu nível, por exemplo, pode ser mais racional e lógico, pode ser brilhante, pode ser genial, dependendo do seu nível de evolução. Por exemplo, o nível de evolução da formiga é bem diferente do nosso. A gente é obrigado a reconhecer que nós somos superiores, por exemplo, à maioria dos cachorros que eu conheço. Há uma porção de gente que ainda faz cachorrada, mas nós já somos gente. A gente já tem uma certa lógica, já tem uma certa racionalidade. Então, vamos entender. A partir do princípio que o cosmos é um só, só pode ter, então, uma dimensão básica em todas essas dimensões que existem. Há uma coisa que embasa isso tudo. Tem lógica ou não tem? Então, até o momento. Então, agora vamos entender. O fenômeno que você for estudar, coloque dentro desse embasamento da lógica básica, ou do embasamento básico, fundamental de tudo. Então, por exemplo, em vez de usar a sua energia consciencial, você está usando energia imanente, uma coisa só para tudo. Tudo que você falar deriva da energia imanente. O que você acha? Então, para fenômeno. Não tem jeito. Qualquer fenômeno que você falar, por exemplo, ó, bati aqui. Aqui, me deu um beliscão. Tudo isso é parafenômeno. No entanto, vamos aí. Vem a pessoa, vai examinar. O sociólogo vai falar assim, não, ele está fazendo uma automutilação. O outro vai examinar e falar assim, não, ele está doido. Que é o da psiquiatria. O outro vai falar isso e aquilo. Mas é um parafenômeno, de qualquer maneira. Não é só um fenômeno físico, nem psiquiátrico, nem químico, nem bioquímico, nem somático, nem nada. Antes de tudo, tem um fenômeno, que é o parafenômeno. Esse parafenômeno é o que alcança tudo. Então, em tese, tudo é parafenômeno. Agora, ó, não é a pansofia e nem também nenhum processo filosófico seja uma coisa só, não é isso. Mas é o problema, por exemplo, da energia imanente. Se a energia imanente é uma só, como é que faz? É como se tudo é parafenômeno. Tudo tivesse uma antes de mais nada. É como se tivesse uma raiz única. O fato, ou o parafato que está ocorrendo, tem uma raiz.
é identificar essa raiz. Não tem jeito de fugir disso. O que você acha? Começa a pensar que você vai ter outras ideias sobre o assunto. Agora, em tese, por exemplo, todo fenômeno que você estudar é um parafenômeno. Outra coisa, essa dimensão aqui, ela é o quê? É cria da dimensão estatística. É ou não é para você? Então, sendo todo fenômeno aqui, deriva de parafenômeno lá. É que eu nunca tinha pensado assim. Eu sei, raiz única. Todo mundo só pensa pequeno aqui. O que é que eu estou falando? Vamos acabar com a parede, com a janela e com a porta. Eu não quero que abra. Eu quero é que acabe com o muro, a muralha, a janela, a porta. Acabou, não tem mais cerca. Por isso que a gente veio para fora. Tem que acabar com as fronteiras. Aqui, por exemplo, tem 3 fronteiras, mas é o lugar que tem menos fronteira, tem 79 etnias. Você já viu o paradoxo de Foz? Aqui chama Trifron. No entanto, tem 79 etnias. Onde é que estão as fronteiras? Se tivesse fronteira, essa cidade não teria 79 etnias. Nós temos que acabar com as fronteiras. Essa é a mega fraternidade. É a ONU filosofia. O Estado Mundial é isso. O que é que houve com a União Europeia? Acabaram com as fronteiras dos países. Está dando trabalho danado. Olha só que lá é pouquinho perante a Terra. Ainda não é tudo. Mas olha o trabalho que está dando. Mas estão acabando com as fronteiras. Agora, tem que acabar com a fronteira de tal maneira que não tenha guarda na fronteira. Não há mais limite. Ainda tem muita fronteira de guarda. Olha só o trabalho da ponte, da amizade. Morro de rir dessa ponte da amizade. Tem mais briga ali do que tudo. Quantas greves, quanta gente não se matou nessa ponte da amizade? É? Não, e quantos não se atiraram de lá? Que amizade besta. No entanto, é por aí que a coisa caminha. A evolução tem que ser feita assim. Entende? Agora, nós viemos para cá para brigar mesmo, a favor da fraternidade. Essa cidade, ela é um símbolo. Símbolo de forte. Por que é que eu falo? Viva a Foz! A hora que eu falo isso, eu estou falando, viva a mega fraternidade, viva entende? O processo da holofilosofia, viva a humanidade. É isso aqui. É, porque a tendência nossa é sempre colocar o limite, né, para tudo. Não é só limite. É colocar o definido para sempre, para a eternidade. É a maior besteira. Não existe isso. Não tem nada definido para a eternidade. Isso é aquela pessoa que chegou e falou assim, vem cá, eu escolhi minha dupla. Você acha que todas as minhas próximas vidas vai ser com ela? Assim, esqueça, que nessa vida mesmo ela vai morrer mais cedo que você vai arranjar outra. Tudo é relativo. Na vida, o que é que não muda? Como é que é? Menos o motorista e o trocador. Não é motorneiro. O motorneiro, tudo é passageiro. Menos o motorista e o trocador. Menos o motorneiro e o cobrador. Agora, a cosmoética que nós julgamos certa na atual, nossa atual evolução, pode ser anticosmoética em outra comunidade do planeta? Perfeitamente. Está começando a entender o que nós estamos falando. Por exemplo, uma cosmoética sua, se você come carne de boi, de vaca, tem alguma coisa errada. No entanto, aqui, como é que você vai viver sem comer alguma coisa de carne? Se você não come a carne direto, você vai comer indiretamente, porque tem a opção de coisa que é feita tudo na base de molho, disso, daquilo, não sei o quê. Então, em tese, você quer ser cosmoético, bonitinho, tudo certinho, eu não encontrei ninguém. Tudo. Não tem. Desde sábado estou pensando sobre a relação entre ironia e belicosidade. O senhor poderia aprofundar essa questão? Ora, ironia, ela seria o início da bala. A pessoa não pode matar a outra, então faz a ironia. Então é o primeiro alfinete que ela manda contra a pessoa. Dá uma alfinetada na pessoa. Ironia não é uma alfinetada? Então é uma belicosidade. Está certo? Pensa nisso, a ironia como alfinete, o dardinho, entende? Dardo. Agora,
Na página 40, em Fatologia, linha 6, poderia falar mais sobre a ectopia ideativa? A ectopia ideativa é quando a pessoa, por exemplo, ela fez um curso intermissivo e veio para cá para cumprir uma ProEx, que é uma Max ProEx, junto com a turma, e devia estar trabalhando aqui com a Max ProEx na CCCCI. Mas ela fica enrolada porque o povo aplaude ela demais dentro de uma religião que ela desempenha um papel lá de verdadeiro sacerdócio. Então, o que ela faz? Ela continua com o processo da religião, acaba dessomando lá dentro e a ProEx mesmo foi para o espaço. Ela repetiu, então, as ideias do passado, uma ectopia, ficou fora da diretriz e foi para o acostamento. Mais uma vida, ela perdeu a oportunidade, o tempo, as energias e a coisa mais séria, as companhias. O máximo oratorista exitoso evita a melex da qual você diz sofrer o completista? Sim, mas veja, o completista, quando ele é completista com a história, ele não chega a ter uma melex grande, veja só. Ele só vê o seguinte, eu poderia ter feito mais. Na próxima, eu vou ser melhor. Entende? Agora, o que se faz? O Max Moratorista, ele se alcançou um êxito, é a mesma coisa do outro. Ele fez além do que aquilo que precisava. Mas mesmo assim, ele vai chegar lá com bolas. Eu fiz só 10%, eu podia ter feito 30%. Não, 30%. Nada de 12%. Então é um problema aí da gente ver os totais, não é isso? Da situação. Mas a turma está começando a entender isso bem. É aqui no detalhismo, na legislogia, o que é lei malexarada? Malexarada. Quer ver você, faz favor? Isso aqui é só definição. Exarada. Exarada ou exarada, que eu chamo. Ali, olha, tem outro ali, ó. Ali, quem faz lei, olha lá. Mal exarada, olha lá. Quem é o chicanista aqui? É você? Não, estou perguntando. Sou Valdo, aqui. Olha só, tem três aí, não mora aparecendo, vira, se ajuda. Eu só poderia falar mais dessa novidade da IC de Cosmoética para Direito, porque eu não estava aqui quando o senhor falou. E sobre o quê? Ai, nova IC de Cosmoética e para Direito, não, que nós novidade já falamos é isso há muito tempo aqui, eu ensinei. Um dia, lembra? Agora, ele é que está insistindo, já falou isso umas três vezes. Já. Já nós já tocamos no assunto aí depois. Mas é que, aqui, como é a orientação para pesquisa que eu tenho? Fala alto. Todo dia esse negócio de suporte. Eu toquei no assunto, mas agora os fatos estão começando a fazer pressão. É leve pressão. Forte pressão. Fato Loche, né? O fato Loche. Não, mas não é só Loche, não. Lá embaixo já tocaram no assunto. Tem gente que está chegando aí e está falando a mesma coisa. Já teve gente visitando aqui. Falou a mesma coisa para mim. Visitando. Gente, agora o povo está começando a entender a Conscienciologia pelo online. Gente que não pegou o livro meu, que não pegou os artigos e livros de vocês. Já tem um monte de gente assim. Então, essa turma já começa. Outra coisa, é um monte de gente que fez curso intermissivo, não bateu aqui, vocês podem se preparar. Os bambambãs estão chegando. Essa vertente da cosmoética, da paradireitologia, ele não estaria mais afeita às funções da Unicim? Justamente por ter uma questão mais de isenção, de sobrepairar. Administrativo. Mas, Valdo, você mesmo colocou. Você mesmo colocou que uma das especialidades da Unicim seria paradireitologia. Uma das especialidades, mas o objetivo dela não é esse. Sim, mas. É porque eu estou pensando no seguinte. O problema é mesmo o problema de para-direito puro. Sim, eu falei isso aqui desde mas a questão. Não tem nada a ver com o Unicim, não. Unicim é outra coisa. A questão é no sentido do nível de atenção, do nível de abrangência do tema. E a reaprendência. São duas coisas. Sim, mas são especialidades
mais específicas. Eu pensei em nível de abrangência das abordagens, para nível de isenção dos trabalhos, não, nessa vamos condição. Vamos ver quem é que entra lá, o que é que eles vão pensar. A hora que for pensar, entende? No para-direito é outra coisa, Cris. Sovaldo, essa vertente, então, seria o quê? A vertente... Aqui, ó. Essa aí, o processo da Unicim, é um processo transinstitucional, superinstitucional, extra-institucional e dentro da instituição. Então, é intra e extra. Agora, o que se passa? Administrativo, fisicamente, coisa séria. Agora, no para-direito, já entra o processo extrafísico, o problema é intrafísico, os processos todos, muito acima disso. Ela é muito mais séria. Pois é, mas a área de abrangência, o trabalho dela não teria algo assim mais supra também, todas ou não? Todas elas estão nessa. O discernimento está nisso. Não, mas o discernimento é diferente das demais também, a gente sabe disso. Entendeu? Aí é que é a mesma coisa. Mas existe uma exceção. Eu vejo o seguinte, a IC de para-direito, ela é específica. Então, não pode confundir com nada, é muito diferente. Essa de para-direito que o senhor está falando, ela vai olha entrar qual, numa... Olha, qual é? Qual é? Cris, olha o estatuto que vocês fizeram para a Unicim. Pois é, e faça um estatuto disso, como se fosse fazer agora para o para-direito. Não é a mesma coisa. Te garanto, você vai não, ver eu, a diferença enorme, desse tamanho. É, eu entendo a diferença do ponto de vista até teórico, mas eu quero ver na prática como que isso vai... Pois é, exatamente nisso. Mas isso é óbvio, não é só na Unicim. Não, mas... interessa. Pois é, mas para entrar em todas as ICs... Pra, tem que entrar em todas as a questão prática, para entrar em todas as ICs, isso não teria algum nível de convergência? A política da reaprendência tem que ser na base da paradireitologia, da holofilosofia. A minha preocupação é no sentido de suplantar, ou seja, de extrapolar até as próprias atribuições da Unicim, entendeu? Lá tem que extrapolar, sim. Ah, então tudo bem. Exemplo, então tá ótimo. A IC, então tá. Presta atenção. A IC. Então tá. Presta atenção. Mas é que o problema é que eles vão ter uma dificuldade enorme. Você não precisa ter medo assim. Você está com medo da história. Você tem medo. Sabe por quê? Sabe por quê? Na prática vai ser muito difícil funcionar qualquer coisa. É outra linha. Eles vão ficar muito teoricões. No início vai ser 99% teoria e 1% de... Mas no início do quê? Da para-direita que você está falando? Vai, inevitavelmente. Você não acha, não? Acho. Acho, sim. Essa... Mas o senhor... Agora, são diferentes, são. E acabou. Pois é, mas o senhor está entendendo, então, o meu receio, o meu medo. O senhor está certo. Não, tem, é medo mesmo é de... É infundado. Não. É totalmente... Não, totalmente infundado. Eu estou vendo o que está acontecendo. Nós não podemos ter medo das coisas que vão acontecer. Vamos fazer acontecer e ver o que vai dar. É um mês certo. É um mês certo. Não podemos ter receio de começar alguma coisa que é positiva. Vamos ver o que vai acontecer. Ao passo que vão aparecendo os pepinos, a gente vai cortando e comendo. Se for abacaxi, a gente dá para o... É, professor Valdo, mas até aproveitando, a partir das contingências, a partir dos precedentes que já se tem, a gente está dentro da Unicim, a gente vê como isso funciona, entendeu? Então a gente tem que ter muito, assim, na minha opinião, tem que ter um pouco de critério para ver quais que são as áreas de convergência. Que as coisas vão ser diferentes. A gente não tem que seguir no estatuto? É. Não é o processo da razão social? O que eu estou falando é razão social. Agora, se virem. Vamos nos virar. Mas que o Jorge tem razão. E esse povo todo que está falando nisso, já tem, viu, Cris? São muitas pessoas que têm falado. Agora, veja. Isso vai dar muito pano para a manga, que pode fazer coberta, cobertor, uma opção de coisa, vai ser o máximo. Contanto que deva cobrir a cabeça dos pés, coisa, tá bom. Não pode descobrir, cobrir um santo, pode descobrir o outro, entendeu? Então vem... Bastante bom, pano. Bom. Agora, ó, procura fazer um rehearsal, um ensaio sobre os estatutos. Vamos ver o que dá. Só fazer. Perguntar não ofende, né? Para a direitologia. Agora, a cosmoética está dentro disso, ela é isso. Mas para a direita é melhor, porque ele passa o cosmos. Não, ele passa o cosmos. Quando você fala cosmos, é um negócio só que o povo tudo pensa que é nessa dimensão. Agora, para direito, todo mundo vai ver que o para é um prefixo que mostra a extrafisicalidade. Mostra todas as dimensões. Então, para direito, eu acho uma coisa mais ampla. Tem a ver com
E outra coisa, vai mexer com tudo quanto é advogado nesse mundo, no seu máximo. É o que está precisando. Já pensou? Vai mexer no Jarbas. Vai chatear o Jarbas. Então aí vocês vão perguntar, qual é o paradireito do Jarbas quando ele faz o banco da segurança lá? Foi baseado no Médici. Todos os bancos é baseado nele. Vai dizer que não? Historicamente, é por onde se mede-se o dinheiro. Pode falar. Professor, quando o senhor respondeu para o Will sobre o embasamento de todas as coisas do cosmos, é o mesmo conceito de primo pensene ou tem uma diferença? Não, primo pensene tem muita relação com o processo da energia imanente. Entende? E tem relação também com o problema da subconsciente, o inconsciente geral. E qual é a diferença? Registro akáshico. Não tem relação. Qual é a diferença desse embasamento? Outra coisa é interatividade. Entende? Tudo tem relação. O que você quer saber? A distinção desse conceito com aquele que o senhor colocou do embasamento de todos. É o Big Bang. Quando tudo começou. Isso é o primo pensando. Tá certo? Agora, energia imanente. Não é energia negra que está aí, que permeia tudo. Não, é mais sério do que isso. Ela permeia todas as dimensões. É a base da energia que a consciência usa. Nesse cosmos só existem duas realidades básicas. A consciência e essa energia. Mais nada. E foi utilizada pelo primo pensene para... Agora, precisa saber de onde veio isso. Agora, o primo pensene criou as duas coisas. A consciência e a energia imanente. Ou não? Quem sabe foi um primo dele? A gente não sabe, né? Primo pensene tinha um primo. Esse primo criou o secondo pensene. Tá certo? Depende. Essas coisas todas vão dentro da materiologia, não interessa. É isso, por exemplo, essa IC não precisa de ser criada ainda. Pode ser que mais tarde, daqui uns anos, vão criar a IC da materiologística, da mateologia. Essa vai ser possível. Eu não sei, para algumas pessoas... Para algumas pessoas, eu acho que elas vão querer mais isso, né? Agora, vai todo mundo boiar na teoria. Só vão discutir o tempo todo. Por exemplo, se aparecer uma opção de filósofo aqui, que ainda esteja muito arraigado com o passado, eles vão querer fazer essa. Você, Cris, você já fica prevenida sobre a IC da mateologia, tá certo? Já tem precedente. Hoje, dia 10 de julho de 2008, 14h16, a gente tocou no assunto. Isso é que é o registro básico. Ó, vamos bater o... Batemos a situação. Tem que bater o gombo. Pois é, acabou. Fixou no cosmos a ideia. Tá certo? Agora, hoje até agora, nós tivemos 10 perguntas aí de fora. Fora de vocês. Agora, ontem bateu o recorde aqui. O recorde, se vocês gostam de falar. Foi 25 ontem. Tinha algumas do outro dia, mas é por causa do tema. E às vezes também é por causa do serviço, porque às vezes falha, né? A comunicação do online, fala. Agora, hoje tem 10, até o momento. São 10. De todo jeito, né? Sempre. Os mais sensíveis. Aqueles mais sensíveis, né? Sentem mais mesmo. Já está na hora? Já posso falar? Gente, cadê o nosso Luiz? Ele está por aí? Aonde? Aí está escondido lá atrás. Luiz, levanta aí para nós, faça a boca, eu queria falar uma coisa. Ele está completando os seus 21 anos hoje. Palmadas para ele. Vai ter um bolo. Vai ter um bolo aí. Hoje. Então, ó, boca ali, por isso que o Lógico está aqui até agora. Vem? O Ivo também. Ah, é, também?
É, o Ivo, então, palmada para ele. É todo outro, né? É todo mesmo. Agora, ó, você sabia que ali é sogro e genro? Isso é que é genro sabido. Já foi no mesmo aniversário para falar com o sogro. Conquistou o sogro na hora. Muito vivo, hein? Mas olha, Ivo, ativo, vivo. Tá certo. Tá tudo certo. Mas olha, o que é desse bolo que eles falaram? Isso vem ainda? É o pastel. Ah, é? Então vem. Agora, gente, o caso é o seguinte. Eu queria falar para vocês que no domingo é mimo energético. Agora, hoje, nós temos para amanhã 17 verbetes para serem selecionados. Pessoal, temos, além da leitura dos verbetes, três recados. Eu queria só fazer uma pergunta. Como eu divido vocês, induzido por vocês, eu induzi vocês, veja bem, vocês me induziram, eu induzi vocês, com o processo do meio certo, vocês acham que eu agi corretamente? Se tiveram 10 questões, mostra que chamou atenção. Então, de modo geral, vocês tinham deixado esse assunto para trás. Está certo? Está certo? Eu não observo o que vocês ficam deixando para trás. Ovaldo. Agora é a hora da emoção. Ovaldo. Eu não observo. Ovaldo, quando... Quando foi decidido suprimir todos aqueles antigos que tinham ficado para trás, foi quando surgiu aquela tertúlia de localização tão séria, tão importante. Pois é. Não, mas assim sempre acontece. Agora, o que eu quero saber é para melhorar o nível de abordagem de enfoque de vocês a respeito dos temas. Eu acho que é bom você chamar atenção sobre isso. Agora, também. Quando o tema é muito novo, igual esse, a maioria boia, não sabe o que é e ninguém toca no assunto, com medo de mostrar que está ignorante. Você está entendendo? Tem jeito aqui assim, já me falaram isso. É, ignorante. Você tem alguma revisão aí de hoje? Tudo bem. Então, vamos. Então, gente, aproveitando as palavras do professor Valdo, eu acho muito importante chamar atenção sobre a votação. É, tanto o pessoal aqui, para pensar bem no que a gente vota, e também para o pessoal de fora, que tem a possibilidade de fazer votação online a partir de 12h30 e até 13h30. Hoje, por exemplo, a gente recebeu online 11 votos. São poucos, a gente sabe que tem muita mais gente escutando tertúlia, muita mais mesmo, e a gente espera que essa votação vá incrementando e todos participem mais da votação aqui do Verbete. Os recados, depois dos verbetes, vão ser da Eliane Schianti, da Cagigia e da Rosânia. Verbetes novos. Amortização evolutiva, consciência gráfica, culturologia, desintermediação, exigência conscienciológica, é isso. Impossibilidade natural, legislologia, matriz cultural. Verbetes antigos. Falaciologia, interesse transempresarial, mega omissão, minimorex, pendência, primeira preocupação, recepção pós-dessomática, refinamento formal, vínculo consciencial. Então, pessoal, nós gostaríamos de convidar a todos os tertulianos e teletertulianos para participar semana que vem, 18, 19 e 20 de julho, do segundo complementário deste mês, com o tema Autoparapsiquismo Lúcido Interassistencial. Então, já temos aí poucas vagas para os tertulianos que querem investir. Já podem passar na secretaria. E para os teletertulianos que quiserem entrar em contato, o telefone é 045-3525-2652. Bom, pessoal, boa tarde. Para aqueles que não forem participar do acoplamentário e também quiserem, tiverem interesse em investir aí
na identificação das diretrizes da sua Proex, a gente vai estar tendo um curso, 19h20, sábado e domingo. O curso da PEX é a identificação das diretrizes da Proex. E esse curso, ele objetiva a pessoa ela identificar a sua linha de trabalho interassistencial. Ou seja, a gente começar a ver a nossa Proex do foco do copo mais cheio. Né? Então, esse é um curso que ele tem várias técnicas e ele ajuda a pessoa a ela identificar qual é o seu público-alvo na Proex, qual é a sua linha, a sua especialidade de trabalho interassistencial. Então, fica o convite a todos. Esse curso vai ser em parceria com a Sinvex. Maiores informações com a equipe da Apex. Pessoal, nós vamos estar começando agora, logo mais, 3h30, Natureza do Cosmos. Começa com visita à natureza. E em seguida, a gente vai ter atividade especial da imersão no Cosmos. Né, utilizando, vamos discutir um vídeo. E em seguida, fazer uma visita especial ao tertuliário. Então, aproveitar que ele está com a cúpula ainda aberta, está na fase bastante interessante. Então, quem ainda não visitou, e a gente vai estar discutindo o céu, características, fazer uma abordagem também de retrocognição, importância, né, do estudo do céu na retrocognição. E, em seguida, vamos ter uma técnica exoprojetiva, né, no salão de eventos. Então, fica aqui o nosso astrônomo. Pela primeira vez, o Jânio vai ter um observatório. É uma oportunidade única, né, de usar o tertuliário como observatório. Hoje, bem cedo, eu cheguei e fui lá ao tertuliário, e o céu, assim, sob o ponto de vista do tertuliário, é muito bom, porque evita as luzes e fica com um ponto localizado bem no zênite, que a gente chama de zênite. Nós vamos ter Júpiter, Saturno, Marte e a Lua para observar. Então, sob o ponto de vista retrocognitivo, é muito importante, porque vamos estar naquele ambiente. E por que a oportunidade é única? Porque daqui a pouco tem uma cúpula fechando ali, né? Então não vai ter mais céu. Então o momento é esse, tá? Pessoal, ganhou com 10 votos, mega omissão.